A vereadora repetiu o ritual nos 3 dias e a nossa equipe a acompanhou indo e voltando da Assembleia. Ela chega às 6h30 da manhã, bate o ponto, sai pela porta da A senhora frente. passa na Assembleia, bate o ponto e sai. Não, eu nunca fiz isso. A senhora fez, nós temos gravado. Senhora, a senhora gravou, dá licença? Senhora, a senhora é funcionária da Assembleia? Senhora, mas por que a senhora está correndo se a senhora não é funcionária da Assembleia? Não quer conversar comigo? Senhora, se a senhora não tem problema, por que está correndo? Edinair Maria dos Santos Moraes aparece como assessora de nível